1979, a pedra fundamental de um sonho é lançada em Minas Gerais, com o nascimento da MRV Engenharia. Em 1989, para facilitar o acesso a cada vez mais pessoas ao sonho de uma casa nova, lançamos uma linha própria de financiamento, Sistema Fácil de Habitação, SFH. Em 1996, iniciamos a nossa expansão para outros estados, transformando a vida de cada vez mais brasileiros. Em 2007, a Bolsa de Valores testemunha a abertura de capital MRV, que deu início a um intenso caminho de expansão. Em 2009, em reconhecimento ao nosso esforço de levar uma vida mais digna aos brasileiros, a MRV é convidada pelo governo federal a participar do programa Minha Casa e Minha Vida. Em 2014, as ações sociais que a MRV abraçou desde o início ganha força e se consolida com a criação do Instituto MRV. Em 2017, lançamos novas linhas de produtos em que inovação, a economia e a sustentabilidade têm papel fundamental, com destaque para energia solar fotovoltaica, segurança eletrônica, pomar, Wi-Fi, lazer equipado e muito mais. Em 2019, em seu aniversário de 40 anos, a MRV lança uma nova marca, novas iniciativas para se tornar uma grande plataforma de soluções de moradia e sim poder construir cada vez mais sonhos que transformam o mundo para essa e as próximas gerações.